E atenção para esse resgate. Um homem de 65 anos foi salvo depois de cair de uma cachoeira. Ele fazia uma caminhada perto da queda d'água quando despencou de uma altura de 6 metros. Uma enfermeira que estava de folga na parte de baixo da cachoeira auxiliou nos primeiros socorros até a chegada dos bombeiros. Ele foi levado de helicóptero ao hospital. Segundo os médicos, ele teve sorte de não sofrer nenhum dano na medula. O homem segue internado em recuperação. Esse caso aconteceu em Utah, nos Estados Unidos.